Olha, nesse momento, o policial rodoviário federal localizou aí o dono do HB20, está tentando agora entrar em contato com ele para dar a notícia, né, de que o carro dele foi recuperado. Esse carro foi roubado em 2020, em Natal, e agora está ligando aqui para ver se a gente consegue falar com ele.